de dia devagar. Olha pra minha piscina, até o mesmo ali a piscina aí, né? Porque tinha aí a rodinha perto, vai vir dar nada. Olha só, mas só por que me demorou, eu quero me dar o que lá tem, é? Ele que se mexe dentro de mim, ele. Olha, tô chegando, olha, eu não tô aí, mas eu não tô na bola, pronto, vai ligar. Vai, tu não sente de xixi, quando eu marco, velho. Ah, meu, ele cara, sabe que ele é louco. Não me queida, pega, pega, queida. Ele fala, vai lá. Aê, aê. Olha, pulando, tu manda de pedra de ar. Tu não pega, tu tem que ir aí. A tua braça ali. Oi, é? Eu não pego nem aí, não. Eu não tenho nenhuma ali que eu apanhei a pedrinha na tua nada, né? Eu não apanhei a mulher, ele deu pro homem. Apanhei! O que é? Ah, é vitrário! Vem com tu, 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 छुट्टी ना खड़ी मेरे को जॉब करेगा ਕੋਈ ਨਹੀਂ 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 ਕੋਈ ਨਹੀਂ
ਸਾਰੇ ਬਿਮਾਰ ਕੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਹਸਪਤਾਲ ਆਉਣੇ ਨੀ ਕਰਨਾ
ਮਾਂ ਪਿਓ ਕਦੇ ਵੀ ਇੰਜੋਏ ਨਾ ਕਰੀਏ।